É madrugada e eu tenho uma palavra de Deus para você hoje. Paz e luz para você, que o nosso Deus te abençoe rica e abundantemente, em nome de Jesus. Olha, eu ainda estou revivendo na minha memória, nos vídeos, nas fotos, no clima espiritual que dominou, né, nossa vida no Monte Manaim, no sábado passado, na abertura da primavera e na inauguração do Vale de Elim. Nós estamos em jejum, rumo ao dia 2 de novembro, dia do Pacto de Proteção e Vida com Arcanjo Miguel no Monte Manaim. É um tempo onde eu quero dedicar aqui na oração da madrugada para ensinar para você a diferença entre provação e tentação. Como eu dediquei algumas horas ali no sábado à tarde para ministrar e ensinar aquela multidão que se reuniu conosco no Monte Manaim. Porque isso é, assim, essencial para você ter força e discernimento das batalhas no período do jejum. Mas por mais que a gente esteja com os olhos fitados para frente, 2 de novembro, esse jejum que nós estamos fazendo, dos 40 dias e 40 noites que antecedem dia 2 de novembro, se você não está no jejum ainda, você pode entrar conosco. E não se preocupe, porque nós, apóstolos e profetas, não fazemos o jejum a nosso favor. Nós fazemos o jejum em favor de todos aqueles que estão conosco, irmanados nessa fé. Então, Deus sabe por que você não entrou antes. Então, se você está sabendo o jejum agora, está recebendo a oração da madrugada agora, está sendo despertada essa fé agora, entre no jejum, porque seu jejum vai estar completo dia 2 de novembro, porque nós estamos jejuando em seu favor a partir do momento que você partilha dessa fé conosco e começa a praticar, porque a fé é a prática, né? Essa fé, essa visão espiritual, irmana conosco nesta unidade espiritual. Por mais que a gente esteja olhando para frente, 2 de novembro, é inevitável a gente não falar sobre o que aconteceu no Monte Manaim, na inauguração do Vale de Elim. Nós tivemos tantos atos proféticos que foram muito fortes, poderosos. Alguns deles que só acontecem uma vez no ano, como foi a Festa das Trombetas. O Bispo Rodrigo conduzindo aquela multidão com as trombetas erguidas para cima, celebrando a vitória. Inclusive, eu quero dedicar um dia para ensinar para você como usar a trombeta na sua casa. A trombeta de Gideão. Vou te ensinar. Mas, tão logo que você receba a sua trombeta, se você esteve conosco no Monte Manaim, você recebeu a sua trombeta. Se não, você, Gideão da Conquista, vai receber a sua trombeta para você tê-la na sua casa e tocá-la nos momentos de luta para que você convoque os anjos de Deus. Eu vou te ensinar detalhadamente como usar em cada momento, na sua casa, na sua vida, porque a trombeta, quando toca, ela convoca os exércitos de Jeová. Então é muito importante você ter a sua trombeta. Todos os gideões estão ganhando a sua trombeta, né? Recebendo por serem gideões da conquista. Agora, voltando a falar, né, dos acontecimentos do Monte Manaim no sábado passado, na abertura da primavera, aquela inauguração do Vale de Elim foi um marco muito poderoso para mim e para a multidão que esteve comigo ali presente. Um sol que não estava quente demais e longe de estar frio. Estava entrando no nosso rosto, resplandecendo no nosso rosto, na nossa vida. Algo muito especial que Deus reservou para nós naquele encontro, naquele momento. E não é só para quem esteve ali naquele momento, é para todos que passarem daquele dia em diante no Vale de Elim.
Há uma unção diferenciada naquele lugar. Dia 2 de novembro, você vai passar pelo Vale de Elim, no Monte Manaim, por entre as 70 palmeiras, por entre as 7 tamareiras, no monumento da Bíblia Sagrada. E você sabe por que que o primeiro altar de Deus do Monte Manaim é o da Bíblia Sagrada? Porque tudo que há no Monte Manaim só é forte e poderoso como é, e Deus usa cada cenário ali para operar milagres extraordinários na vida do povo, porque tudo isso está na palavra de Deus. O Monte Manaim só tem essa força e salta todas essas revelações, e Deus tem toda a liberdade de agir ali na nossa vida e naquele lugar que é um pedaço do céu na terra, porque tudo ali está firmado na palavra de Deus. Na verdade, salta da palavra de Deus e é praticado, porque vem da palavra de Deus. Por isso é forte, por isso que tem resultado. E é uma energia de fé tão violenta, de milhares de pessoas, que, conduzidas pela palavra de Deus, ao saberem do Monte Manaim, vão exercer atos proféticos e profecias estas que se cumprem. Vão para possuir algo que determinou firmemente na fé, e chega lá no Monte Manaim, a pessoa possui, ela recebe. O povo diz isso, né? A gente ora antes e pede a Deus antes. Quando chega no Monte Manaim, a gente vai para buscar, porque a gente volta trazendo a graça que a gente foi buscar. Então, o Monte Manaim é, de fato, o lugar dos grandes milagres de Deus, um lugar diferente de tudo que você já viu na sua vida. E o Vale de Elim tem uma unção diferenciada, é um negócio assim que não tem como eu ficar te explicando. Você vai desfrutar desse poder na sua vida. Dia 2 de novembro, quando você chegar no Monte Manaim e passar pelo Vale de Elim, por entre as 70 palmeiras, 7 tamareiras, e receber esse refrigério na sua alma, essa força interior grandiosa de Deus para a sua vida. Uma experiência única, inesquecível, que só se tem naquele lugar. É forte demais. Agora, preste atenção. Amanhã é terça-feira forte. É a terça da corrente poderosa da cura em todos os santuários, reino dos céus, espalhados pelo Brasil. Eu vou ensinar para você algo muito forte, poderoso, profundo sobre esse período que nós estamos vivendo do jejum e os ataques espirituais que nós sofremos nesse período do jejum que estamos fazendo, que é um jejum de batalha espiritual. Nessa corrente poderosa da cura, a maioria das pessoas que estão fazendo a corrente poderosa da cura já receberam a cura. Mas já entenderam que o que é conquistado pela fé é mantido pela fé. A cura foi conquistada pela fé e a corrente, foi na corrente que a pessoa recebeu essa cura pela fé do poder de Deus. Mas ela precisa seguir a corrente até o final, e essa corrente termina dia 2 de novembro no Monte Manaim. Agora, tem aqueles que ainda não receberam a cura e estão firmes na corrente esperando o dia que vão serem curados por Deus, dentro da corrente poderosa da cura. O meu alerta a você é o seguinte: nós entramos todos juntos nesse jejum poderoso dos 40 dias e 40 noites rumo a dia 2 de novembro. É um período de batalha espiritual onde aumentam os ataques espirituais, porque agora é a reta final. Agora o seu inimigo vai fazer de tudo para tentar te fazer desistir, para tentar fazer você parar, para tentar fazer você quebrar a corrente. E entra também as provações de Deus. Então eu quero te ensinar profundamente a diferença de tentação e provação. A tentação, ela vem do diabo, ela vem dos teus inimigos, para destruir com a sua vida.
A provação vem de Deus para provar a sua ação. Provação. Provar a sua ação de fé. A tentação, ela tenta a sua ação para poder a ação do inimigo ter mais força do que a sua e destruir você. E eu quero começar nesses próximos dias esse estudo profundo com você. Amanhã, terça-feira, na Corrente Poderosa da Cura, quero te ensinar muitos segredos espirituais para você resistir o inimigo, e só se tem força para resistir o inimigo e ele fugir de ti, se você primeiro se submeter a Deus. Para você vencer as tentações, você tem que passar pela provação e vencer, ser aprovado nas provações. Então, nós vamos subir de nível espiritual, também intelectual na palavra de Deus, na prática da fé, no exercício espiritual, para que você vença. Nada e nem ninguém, inimigo algum, consiga roubar essa vitória de você e impedir a sua cura. Muito pelo contrário, você vai gerar no mundo espiritual sua cura, o seu milagre. Viu? Então amanhã, terça-feira, não quebre a sua corrente. Aconteça o que acontecer, esteja no santuário fazendo a corrente. Fique atento ao jejum que nós estamos fazendo para você não quebrar, tá bom? E que Deus continue abençoando você, segurando firme na sua mão. E ele estará, certamente estará. Se você não soltar da mão de Deus, segurar na mão de Deus e vai. Né? Eu te gravei esse louvor. Segura na mão de Deus e vai. Então, pode ter certeza que ele não soltará sua mão em hipótese alguma. Vamos orar? Inclusive, eu quero até pedir o missionário Eliatan para colocar esse louvor hoje, no final da oração da madrugada. Segura na mão de Deus e vai. Viu? Porque nesse jejum você tem que estar firme com Deus, porque a luta é grande, mas é porque a vitória é maior ainda. Deixa eu orar por você. Senhor, eu te agradeço por esse dia, pela vida desse meu companheiro apostólico, dessa minha companheira apostólica que ora comigo agora, onde quer que esteja. Senhor, muito obrigada. Muito obrigada por tanto bem que o Senhor nos faz. Na autoridade e no poder do nome de Jesus, eu levanto a minha mão direita e abençoo cada um dos meus amados irmãos que oram comigo agora, onde quer que estejam. Abençoo essa segunda-feira que começa, esse dia, tudo que vamos fazer, que seja regado das Tuas bênçãos e das Tuas graças sobre nós, Senhor. Em nome de Jesus. Amém. E graças a Deus. Muito bom dia para você. Que Deus te abençoe rica e abundantemente. Segura na mão de Deus e vai. Não fique parado. Haja a sua fé, porque Deus responde fé. O resto é conversa. Tá bom? Um forte abraço. Paz e luz para você. Se as águas no mar da vida quiserem te afogar, segura na mão de Deus e vá. Se as tristezas desta vida quiserem te sufocar, segura na mão de Deus e vai. Segura na mão de Deus. Segura na mão de Deus. Pois ela te sustentará. A jornada
é pesada, te cansas na caminhada, segura na mão de Deus e vai orando, jejuando, confiando e confessando. Segura na mão de Deus e vai. Segura na mão de Deus. Segura na mão de Deus. Deus e vai. O Espírito do Senhor sempre te revestirá. Segura na mão de Deus e vai. Jesus Cristo prometeu que jamais, jamais te deixará. Segura na mão de Deus e vai. Segura na mão de Deus. Segura na mão de Deus. Pois é. Na mão de Deus e vai. Segura na mão de Deus. Segura na mão de Deus. Segura na mão de Deus. A cura pela fé é algo extraordinariamente forte. Entrega da água da fonte de Ana, que já curou milhares de pessoas. Venha e traga os enfermos. Corrente poderosa da cura. Terça-feira, às 9 horas da manhã, às 3 da tarde e às 7 horas da noite. A Apóstola Sol, Daniela Carvalho, vai orar forte em seu favor. Reino dos Céus, uma igreja forte.